já deu pra já? Ó. Tá. Já, vem comigo. Vê que não pode parar. Bom dia a todos. Tô propagando. Por conta do ritmo, né? Mas é isso aí. São 20 quilômetros. E a gente tem que dar conta todo dia. Ontem, pelo menos, eu não vim, né? Porque tava chovendo. A praia tava chuvosa ontem. Então eu não vim, mas a gente tá aí. Vem comigo, ó. Já deu aqui, ó. Bacana. Vou estar fazendo as filmagens aí com a câmera frontal para vocês estarem vendo aí a minha trajetória, tá? Esquece não, compartilhar. Deixar o seu gostei aí. A gente tá bombando aí na rede social, graças a Deus. Os responsáveis por isso tudo são todos vocês. Tá faltando fôlego. Vamos seguir. Vem comigo.